galera, como prometido, retornando aqui no canal, aquele salve para vocês amantes da natureza e trilheiros espalhados por todo o nosso Brasil. É uma enorme satisfação poder estar aqui no canal juntamente com vocês, podendo publicar essas imagens maravilhosas, lugares e paraísos perdidos pelo nosso território nacional brasileiro. Sejam todos vocês bem-vindos ao meu canal de viagens e trilhas e vem comigo para essa nova aventura. E hoje lhes trago Cachoeira Nascente das Gerais, em Minas Gerais, localizada na fazenda Santa Bárbara, zona rural de Sacramento, com uma queda de 83 metros de altura, com aproximadamente 28 piscinas naturais. A Cachoeira Nascente das Gerais encanta os turistas. Bem próximo à cachoeira existem amplas instalações para receber os visitantes, compostas por chalés, restaurante, lanchonete. A simplicidade e o tradicional café da manhã no estilo mineiro deixam os turistas deslumbrados. A trilha até a cachoeira tem aproximadamente 1,2 km, com um nível moderado de dificuldade, mas a experiência de conhecê-la é recompensadora. O acesso pode ser feito por Sacramento seguindo rumo ao Parque Nacional da Serra da Canastra, portaria 4, entre a direita rumo ao vilarejo de 7 voltas, sempre à direita. Horário de funcionamento nas semanas, final de semanas e feriados, das 8 às 19 horas. O tipo de visita não precisa ser guiada e a entrada se paga em média de R$30. Atividades realizadas: trilha para as cachoeiras e piscinas naturais, trekking, passeios de mountain bike. O local também é propício para ir de jipes. Então ficam ligados aqui no canal para os próximos vídeos. Breve publicarei mais cachoeiras maravilhosas espalhadas pelo Parque Nacional da Serra da Canastra. Então, sem mais delongas, aumenta o som, curte essa vibe maravilhosa de estar junto à natureza, curtindo a Cachoeira Nascente das Gerais, em Sacramento, Minas Gerais.
Eu só tenho que agradecer a todos vocês inscritos do canal pela força, e você que ainda não é inscrito do canal, se quiser se inscrever, do seu lado direito inferior tem um botão vermelho de inscrever. Lembrando a todos vocês que a cada nova viagem terá um novo vídeo aqui no canal para vocês conferirem. E para o YouTube entender que meu vídeo é relevante, podendo publicar para outras pessoas, gostaria que vocês todos deixassem aquele like que é gratuito e compartilhem nas redes sociais com seus amigos e grupos de WhatsApp. Não esqueçam de ativar o sininho. A cada novo vídeo aqui, vocês receberão notificação no computador de vocês ou celular. Lembrando a todos vocês que na descrição desse vídeo deixarei link das minhas páginas das redes sociais para vocês seguirem. Além de fotos, muitos vídeos inéditos para vocês assistirem e conferirem. Aproveitando essa oportunidade, nos cards acima do vídeo deixarei links de vídeos aqui do canal sobre várias cachoeiras aqui em Minas Gerais, próximos à Serra da Canastra. Vale a pena conferir. Desejando a todos vocês, amigos, aquele forte abraço, muita paz, tudo de bom sempre. Vamos se encontrar juntos nos próximos vídeos. Até mais!